Encontre o animal da Disney que só aparece uma vez. Já se inscreve no canal para não perder nenhuma novidade e deixe seu like se gostar do vídeo. Anote quantos você acertou e fique até o final para descobrir sua pontuação. 1. Dois. Três. Quatro. Quantos você acertou? Conta pra mim nos comentários. Já deixa seu like e se inscreve pra ver mais vídeos iguais a este e até a próxima!